Cadê meus cachorrinhos agora? Sumiu. Ah, tá ali um deles. E o outro tá lá na frente. Nossa Senhora. O passeador. E aí, ele não fica perto de nós, né? E você aqui atrás e o bonitão lá na frente. Os caras drenaram o parque aqui. Isso aqui era um banhadão. Aqui, tudo em nome da natureza. Que beleza. Os caras destroem o banhado em nome da natureza. Parabéns. Aterraram tudo isso aqui. Meu Deus do céu. E o bonitão tá indo pra casa sozinho. Olha só. Olha lá onde que tá indo aquele coisa. O coiso. A gente mora atrás daquele prédio ali. Tem que ir lá buscar o bonitão, né? Senão ele não vem pra cá não. Vem, né? Vamos atrás do bonitão. Vem. Imagina que ele vem. Entra, vai. Ó, entra. Lenin, entra, vai. Entra. Vamos lá buscar ele.